Oi gente, começando mais um vídeo aqui do canal pra vocês. Tô aqui na Hobby Lobby e vou gravar um pouquinho da decoração de Natal ali, um pouco da decoração. Essa parte aqui dá pra você ver várias decorações pra colocar de planta, de decoração na casa, ou até mesmo essas bolinhas vermelhas, dá pra colocar tipo, no meio da árvore, sabe? Fica a coisa mais linda, gente. Olha que fofo esses vermelhinhos, essas bolinhas. Aonde eu moro é cheio dessa plantinha que tem bolinha. Acho que eu já mostrei pra vocês lá no Instagram. E agora, nessa data que eu vim na loja, tá tudo 50% de desconto. E, gente, sério, tem coisas muito baratinhas. Só que eu tô tentando não comprar. Então, eu fiquei babando e pensando, meu Deus, eu não posso ter mais coisa. Só que eu acho que eu vou ter que voltar aqui quando tiver mais desconto, né? Porque tem um dia que, se eu não me engano, é 90%, 80%. E aí eu quero comprar alguma coisinha assim, porque eu não vou aguentar, é muito lindo. Se bem que quando fica em promoção não tem quase nada. Olha, gente, o copinho e os pratinhos para você colocar leite e cookie pro Santa na noite de Natal. Que gracinha, né? Olha que coisa mais fofa! Aqui tem um pouquinho de ornamentos, né, que é um enfeite da árvore de Natal, mas lá na frente tem mais. E, gente, é muito bonito os enfeites daqui, sério. Em comparação a outras lojas, eu acho um pouco mais caro, mas mesmo assim os produtos daqui são bem de qualidade, então acaba valendo a pena. Gente, esse enfeite de laranja aqui, olha que diferente. O pessoal coloca tudo diferente nas árvores. Eu acho interessante essa cultura.
Uma das partes das lojas que mais está ficando vazia rápido é essa parte de bolinha, gente. E eu só achei bolinha assim bem colorida. Eu queria comprar toda branca, mas eu não achei bastante bolinhas e um preço legal, sabe? Pronto, cheguei na minha parte favorita da loja, essa parte dos enfeites da árvore e também a parte de cozinha que eu mais gosto. Gente, se deixar eu compro todos os pratos da loja, sou louca por prato, caneca, essas coisas assim. Olha que delicadeza. Pena que de vidro não posso ter que se quebra, é perigoso para meus cachorros, né? Mas é muito lindo. Pois é, gente, toda vez que eu venho nessa loja eu fico maluquinha com as coisas. Olha essa tábua, eu fiquei apaixonada. Ai, gente, que vontade de comprar tudo. É muito difícil se segurar. Ainda mais que tá tudo com desconto, aí você fica, meu Deus, por que eu não vou comprar nada? Mas eu preciso, não preciso, mas é bonito, é lindo. Pessoal, me conta se vocês estão decorando a sua casa para o Natal, como tá a sua árvore de Natal, já montou, não montou, esse ano tá desanimado, tá feliz, me conta aí nos comentários. Olha esses globinhos, que coisa mais fofa. E eu fiquei muito apaixonada por essa televisãozinha. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e deixa o comentário pra eu saber que você passou nesse vídeo, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado de assistir tudo isso. Eu tô maluca aqui, gente, mas vou esperar 90% de promoção. Não vou comprar nada dessa vez. Minha amiga tá aqui comigo. Vai lá no canal dela, Rosi. É Rose e Jonas, né? Rose Jonas. Vai lá no canal dela e assiste o vídeo também, que ela vai postar vídeo de Natal, hein? Obrigada, Beijo. pessoal.